Olá, tudo bem? Estou passando aqui para fazer um convite muito importante para os membros da SLA, comunidades, amigos e artistas do nosso poeta, o Wellington Freire. Ele estará fazendo o lançamento do seu livro Momentos Poéticos na segunda-feira, dia 23 de agosto, às 17 horas. Será no jardim do nosso amigo filósofo Hermógenes Neto. Às 17 horas, contamos com a presença de vocês. Não perca o grande lançamento do nosso amigo Wellington Freire.